Olá, turminha! Vamos então fazer a leitura do alfabeto. É muito importante saber todas as letrinhas e o som das letras. Vamos lá? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Vamos agora descobrir o sonzinho das letras? O som da letra A. B de bola, B, B. C de casa, C, C. D de dado, D, D. A letra E tem dois sons, E ou E. O som da letra F é o som do gato bravo, F. G de gato, G, G. O H não tem som. O som da letra I. J de jacaré, J. O K de Kátia é uma letra estrangeira, a gente usa mais para nomes. L de limão, L. M de macaco faz a boquinha fechada, o som da meditação. N de navio, N. O de ovo tem dois sons, O ou O. P de pato, P, P. Q de queijo, Q. A letra R tem dois sons, o R fraco, que é R, e o R forte, que arranha a garganta, R. S de sapo, S. Som da cobrinha. T de tatu, T, T, T. U de uva fica U. V de vaca é o som do ventilador quebrado, V. O W de Wesley tem dois sons, o som de U de Wesley e o som de V de Wagner. E o som da letra X é X. E o som da letra Y? O Y tem som de I. E qual é o som da letra Z de zebrinha? Z. Espero que vocês tenham gostado, tá bom, crianças? E treinem bastante o alfabeto. Eu quero que vocês saibam todas as letras. Um beijo, fiquem com Deus.